Você tá muito chique. Seja bem-vinda, que alegria que receber aqui no palco do programa Young. Toda a minha alegria. Você tá muito chique. Você gostou? O que você achou? Achei maravilhoso. Você tá muito chique. E a banda? E a banda? Tá aprovado? Não, não. Eu não sei se eu contrato eles. Não gostei muito, não, da banda, não. Depois desse comentário, a gente vai repensar se a gente, talvez na próxima edição do programa Young, pode ser que tenha outra banda. Não, mentira, amo vocês. É porque assim, eu acho que eles devem ficar só comigo, né? Não, senhoras então... e senhores, temos aqui uma tentativa de levar a banda oficial do programa Young embora. Olha, não, eu não vou perguntar pra vocês se vocês querem o programa Young ou a Valesca, mas eu acho que eu não sou obrigada a perguntar isso, né, minha banda? Valesca Maísa, muito obrigado, primeiramente, muito obrigado por você estar aqui, tá? Eu que agradeço. Você deu um espaço pra gente. Eu que agradeço, pra mim é uma alegria enorme. Eu fiquei muito, muito ansiosa, quase não dormi, quem acompanha no Instagram sabe. Fiquei muito ansiosa e pra mim é uma alegria ver o que Deus tá fazendo aqui. Você tá muito chique mesmo, os meninos. Eu falo assim, gente, mas eu falo brincando. É porque, na verdade, ele roubou a banda de mim. Ah! E eu roubei a banda de outra pessoa e assim... E assim vai. Ó, essa banda é... Quando tem as lives da Valesca e de outros cantores... Eles sempre estão juntos. Eles são tão tops. Gente, não, mas parece, Valesca, que hoje o programa Young tá um especial banda do programa, porque hoje a gente tá colocando vocês lá em cima. É, né? Eles são tão tops que a gente sempre procura eles, que a gente quer levar essa qualidade pra vocês. E a Valesca Maísa, a gente teve que correr com a produção do programa Young e já garantir ela aqui, porque assim que encerrar a pandemia, gente, vocês sabem... Valesca Maísa em São Paulo vai ser difícil, porque as agendas Rapaz, voltam. Rapaz, eu tô pensando como que a gente vai fazer, porque assim, todas as agendas foram remarcadas, a gente teve que encaixar, além do que já estava marcado, a gente teve que encaixar ali no meio da semana, e era uma coisa que eu tava comentando até com a Thaís. Eu queria o André, eu queria chamar ele de Young. Ela ia falar Young, é o costume. Eu queria, André, ficar três, quatro dias, assim, no máximo, em casa, pra descansar, pra me recompor. Essa quarentena, ela me fez repensar muito, né? Porque antes de começar, ela tava numa vida muito louca, de todo dia, assim. Já teve meses de eu ficar 2 dias na minha casa, sem ver a minha família direito, sem poder me recompor espiritualmente, orar, subir monte, fazer campanha. E a correria era gigantesca, então, me fez parar, pensar... Fala, não, eu preciso me reabastecer, porque eu preciso chegar na igreja e entregar 100%. E quando você tem agenda todo santo dia, você não consegue. Você vai chegar lá 80%, 50%, e as pessoas não estão preparadas para isso, né? Então, eu depois que acabar essa pandemia, o meu pensamento era ficar de 3 a 4 dias em casa para eu chegar 100% mesmo no altar, entregar tudo para Deus, entregar tudo de bom, assim. Só que não tem como. Tá, assim, uma loucura esse final de ano, só Deus. Ou seja, isso pode meio que ser até um spoiler, existe uma grande possibilidade, entre esses 3 dias, a gente pelo menos pegar um pra fazer a Valesca Maísa de volta no programa Young. Top! Valesca Maísa, a primeira coisa, Valesca, 35 milhões que de visualizações, isso? Como isso? Eu não sei, como eu te disse naquela entrevista, eu preciso sentar com Jesus pra perguntar como que é uma coisa dessa, porque eu não sei, a cada milhão eu fico surpresa, porque assim, quando eu penso que vai parar, surge uma novidade. Um exemplo, a Kelly Bianca tava parando um pouquinho, as visualizações estavam indo padrão ali, aí veio a Kelly Bianca, gravou o vídeo, aí voltou, foi lá em cima, foi no pico de novo, depois tudo foi voltando ao normal, ficou naquele padrão ali, aí veio a Midian, cantou, aí foi, explodiu de novo. E assim, quando eu penso que vai acabar, quando eu penso que vai parar por aqui, Deus surpreende, faz tudo de novo, e ele sempre nos surpreende, né? A cada milhão é uma surpresa. E a música é tão boa que a Valesca regravou ela com a Kelly Bianca. Eu já tenho 1 milhão. Na versão acústica, 1 milhão e 100 mil e pouquinho. Um milhão e 100 mil. Gente, é muita coisa. Isso prova que a letra é boa. A gente já tem até uma pergunta aqui engatilhada que hoje... Câmera, vem aqui, dá um zoom aqui, vem. Vocês sabem o que a gente preparou pra vocês? Hoje a Valesca vai contar pela primeira vez... Pela primeira vez a Valesca Maísa vai contar o testemunho da composição. O porquê... A composição Árvore Cortada. Então, a dica é, já compartilha o programa Young e aproveita, porque essa entrevista está demais. Valesca, então vamos lá. Vamos lá. Com quantos anos
que a Valesca Maíssa começou a cantar? Então, eu nasci num berço evangélico, né? E minha mãe, eu sempre vi minha mãe ensaiando, porque minha mãe, ela tem CD gravado, tem fita gravada, na época da fita ainda. E eu sempre via minha mãe ensaiando, toda vez que ela parava assim para ensaiar, 2, 3 anos eu já budejava aqui com ela. Ela ensaiando e eu não sabia nem falar direito. Mas comecei a cantar oficialmente ainda, e foi até aquele hino da Cassiane. A tua palavra esconde. Foi com 4 anos de idade. Uau! No playback. E olha só pra você ver como que foi. É, eu tava ensaiando em casa pra cantar no CD. Só que aí a gente chegou na igreja, tudo programado pra eu cantar com CD cantado, com a Cassiane cantando mesmo. E chegou lá, minha mãe esqueceu o CD em casa, só tinha levado o playback. E a minha mãe falou, meu Deus, é a primeira vez que ela vai cantar no playback. Eu falei, vai, assim mesmo. E foi a primeira vez que eu cantei, foi com 4 aninhos. A minha mãe, ela suou bastante a camisa, né? Minha mãe, ela sempre me incentivou. Sempre assim, quando ela percebeu que eu peguei gosto, assim, de cantar, de ensaiar pra cantar nas igrejas. Eu tinha uma ponchetezinha, eu sempre fui muito organizada em questão de ministério, assim. É, eu sempre gostei muito de oferecer o melhor para Deus. Então eu tinha uma ponchetezinha assim e eu perturbava. Não podia sair um playback novo, um CD novo, que eu ia lá e falava, pai! Aí já coçava a cabeça assim, já fazia meu pai comprar o CD e o cantado. Então a minha mãe, ela sempre investiu bastante, meus pais sempre investiram bastante. Quando eles perceberam, a minha mãe sempre sentava, tinha um horário no dia que ela falava, não, esse horário aqui vai ser para você sentar aqui comigo e ensaiar. Você vai cantar na igreja domingo que vem. Eu ensaiava uma semana antes. Que legal. E a minha mãe me ensaiava todo santo dia. E Valesca, quando que vem ali o primeiro momento que traz as primeiras experiências ministeriais para você? Qual foi esse momento? Então, na verdade, ele não começou muito cedo, né? Porque eu cantava, sempre cantava, mas... É, meu pai, ele sempre colocou na minha cabeça uma coisa. Valesca, quer cantar? Canta. Quer gravar CD? Grava. Mas estuda e se forma. Então, a minha mente foi programada para eu estar na igreja, louvando a Deus, com o ministério de louvor, mas não ter uma vida itinerante. Eu nunca pensei em ter uma vida itinerante. Então, eu programei a minha mente para eu me formar. Eu queria ser médica, né? Então, eu falei assim, é isso que eu vou seguir e tal. Só que aí, Deus começou a falar muito comigo. E Deus, chegou um momento de Deus dizer assim, ó, você vai se formar, você vai estudar, vai se formar, vai pegar o diploma na mão, mas não vai exercer porque eu não vou abrir as portas, porque eu te chamei pro altar. E aí eu senti o peso do você tem que ir, pelo amor ou pela dor. E aí eu aceitei, e quando eu aceitei, começou os contras, sabe? Porque, tipo assim, eu não nasci num berço de ouro. Eu vim de uma família bem, mas bem humilde mesmo. Aí já é um algo pra você falar, não tenho muita condição, não tenho pra onde correr, não tenho o que fazer. Pra você ter noção, o meu primeiro CD, que nem foi lançado, meu pai vendeu uma casa pra eu produzir esse CD. Ele vendeu a casa pra eu poder produzir. Também tinha as pessoas falando, ela é sonhadora, não vai chegar em lugar nenhum. Mas eu nunca liguei muito pro pessoal de fora. A minha questão sempre foi dentro de casa. Em olhar pro meu pai e ver que meu pai queria que eu fosse uma médica, e a condição não está favorável para levar o ministério adiante. Então isso me machucava muito, mas Deus estava falando, é pro altar, viva pro altar, eu vou mandar as condições. E assim foi que ele fez.